Senhoras e senhores, você está no maior evento de MMA do estado de Minas Gerais. É o evento mais organizado do Brasil. É o Federação Fight 7, diretamente do Hotel Ouro Minas, que traz como patrocínio Fernando Magalhães, advocacia especializada, Atacado Games, Wolves, Açaí Sports, Luciano Alves Miranda, Sociedade Individual de Advocacia, advogado criminalista, Mercograf. JPS Distribuidoras de Bebidas, Clínica Metabólica, Gangster, cerveja oficial do Federação Fight, Mitrix Energético Oficial do Federação Fight, Valentine's, uísque oficial do Federação Fight, Diário dos Associados, Estado de Minas, o grande jornal dos dinheiros. E ainda tem Hotel Ouro Minas, Temperata, Estilo Drinks, Orion, acessórios finos, Melissa Costa, Centro de Estética e Nádia França, Moda Praia. E sem mais delongas, nós queremos convidar o atleta do Corner Azul para comparecer ao octógono para mais um combate esta noite. Wagner Reis. José Francisco Novinho. Diretamente do Hotel Ouro Minas, eu quero vos apresentar o lutador do Corner Azul. Ele tem 23 anos de idade, 1,70m de altura, da cidade de Nova Era, da academia Templo da Luta. Ele é do time Borracha! É a sua estreia no MMA!
Muito bem, senhoras e senhores, por nocaute técnico, vencedor do combate do Cobra da Sul, convidamos para entregar o troféu.